não sentem o doce. Diferente dos humanos, os gatos não possuem receptores de sabor para o doce, o que pode ser uma adaptação relacionada à sua dieta carnívora. 2. Passam muito tempo a dormir. Um gato passa, em média, 2/3 do dia a dormir, um comportamento que reflete a sua necessidade de conservar energia para a caça e outras atividades. 3. Existem diferenças de mão tal como os humanos, os gatos podem ter preferência por uma pata, sendo que os gatos machos tendem a ser canhotos e as fêmeas tendem a ser destras.